Eu sabia que você ia voltar. E ó, o papi vai falar das lipossolúveis pra você, viu? Pega a palavrinha lipossolúvel. Solúvel, dissolver, né? Gosta de se misturar com lipo. O que é o lipo? É o lipídio. Então as lipossolúveis, elas se dissolvem em óleo e gordura e precisam de óleo e gordura para serem absorvidas. Uma curiosidade é que o fígado, ele consegue armazenar um pouco de vitamina lipossolúvel. Então se você ficar alguns dias sem consumir essas vitaminas, o seu corpo vai lá e busca nesse estoque que o fígado está preparando ali para você. A D também é conhecida como calciferol e está ligada à absorção lá no nosso intestino de cálcio e fósforo. Velho, o cálcio é essencial para os nossos ossos e também para os nossos dentes. Ó, e não adianta nada você comer alimentos que tenham cálcio e não ter a vitamina para absorver. Se não absorver, o cálcio não vai chegar no seu ossinho, não vai chegar no seu dentinho. Aí, papi, então fale pra mim o que eu tenho que comer para obter vitamina D. Ô, velho, alguns alimentos até tem, tipo ovo, tipo peixe, como a sardinha, mas na boa, velho, a maior parte da vitamina D você mesmo produz. Eu produzo a minha, você produz a sua, sua mãe produz a dela. Cara, 90% mais ou menos da vitamina D que está em você, foi você que produziu. Agora, não vai imaginar que dentro da sua casa você produz, viu? Não vai imaginar que socado no seu quarto, passeando no shopping, você vai produzir essa vitamina. Velho, para produzir vitamina D, você precisa de quem, de quem, de quem? Do sol, velho! É o solzinho quem vai estimular essa produção. Então vai pra rua, vai pra praia, o sol tá lá te esperando. Pô, papi, mas todo mundo fala que tomar sol faz mal. Velho, faz mal? Você ficar o dia inteiro esticado lá na areia, fritando igual uma coxinha. Aí vai zoar mesmo. Agora faz igual o papi. Olha aí que bonitinho, 15 minutos diariamente, isso já tá lindo, já é o essencial pro seu corpinho fabricar essa vitamina. E se faltar essa vitamina, cara, na pessoa adulta, o osso ele vai ficar sem cálcio, tudo bem? Ficando sem cálcio ele fica mais fraco, consequentemente ele quebra com mais facilidade, é o que a gente chama de osteoporose. Agora, e no bebê? Cara, no bebê a gente vai chamar de raquitismo. Papi, peraí. É por isso que o meu irmãozinho que nasceu semana passada, todo dia minha mãe tá colocando ele pra tomar sol. É isso mesmo, velho. É pra ele produzir a vitamina D. E se faltar no bebê, o problema é maior ainda. E o papi explica o motivo. Velho, o nenê quando ele nasce, o osso não tá totalmente calcificado. Muita parte dele ainda é cartilagem, inclusive o crânio, beleza? Se falta o cálcio, esse osso não consegue calcificar. Aí imagina essa criança crescendo. Imagina, por exemplo, o peso do corpo dela apoiado nas pernas que não se calcificaram direito. As perninhas tendem a ficar meio torta, como nessa imagem que eu estou mostrando para você. O crânio também nasce muito mole, velho. É sinal que ele ainda não está bem calcificado, beleza? Se não tiver a vitamina, vai demorar demais para calcificar. Isso pode trazer sérios problemas e riscos para essa criança. A vitamina E é antioxidante, é anti-inflamatória e ela também é importante para a fertilidade. Tanto é que foi detectado em alguns ratinhos que a falta dessa vitamina pode deixar ele estéril. Sabe quando você machuca e começa a sangrar? Depois de um tempinho para, não para? É porque seu sangue foi coagulado. E nesse processo vai entrar em ação a vitamina K. Tanto é que quando falta essa vitamina, o sangue não para de sair. E a pessoa acaba tendo hemorragia. Essa vitamina vem de bactérias que estão presentes no nosso intestino, na chamada flora intestinal. Portanto, é difícil faltar essa vitamina em nós. Afinal, nosso intestino tá lotadaço de bactérias. Agora, olha a merda. Esses dias para trás, minha avó de 85 anos resolveu subir na escada para trocar a sua cortina.
É lógico que acabou caindo, quebrou a perna e precisava fazer uma cirurgia. Chegou no hospital, foram fazer o teste para ver como estava a vitamina K no corpo dela. E viu que estava extremamente baixa. Sabe qual foi o motivo? Há uns 3 meses atrás, a minha vovozinha teve uma infecção e precisou tomar antibiótico. O antibiótico, velho, ele vai lá, mata a bactéria ruim, mas também matou bactérias boas que estavam no intestino dela. Exatamente aquelas que fabricavam a vitamina K. Consequentemente, matou as bactérias, o número de vitamina K ou a taxa de vitamina K caiu demais, minha avó não pôde fazer a cirurgia. Já que, se ela fosse fazer essa parada, ia cortar, ia como? Coagular o sangue? Não ia. E aí ela ia começar a ter hemorragia, hemorragia, hemorragia. Isso poderia ser fatal para minha coroa do coração. A também é chamada de retinol. Ai, papi, esse eu sei. Já fiquei sabendo que a cenoura é rica em vitamina A. É, velho, esse é um erro que muita gente comete. A cenoura, ela tem beta-caroteno, tudo bem? Quando você come esse beta-caroteno, ele vai se transformar em vitamina A dentro de você. Então, cuidado, a cenoura, ela não tem a vitamina A. Ela tem o precursor da vitamina A, que é exatamente o beta-caroteno. Essa vitamina é fundamental para nossa pele e também para nossa visão. Se faltar, a pele começa a ficar zoada, tá ligado? Começa a ficar muito ressecada, que é o que a gente chama de xerodermia. Agora, na visão, velho, vai atrapalhar demais você enxergar à noite. Tanto é que ela vai levar ao que a gente conhece como cegueira noturna. Ai, papi! Durante o dia eu enxergo, à noite eu fico cego. Durante o dia eu enxergo, à noite fico cego. Não! Você vai ter dificuldade em enxergar quando o ambiente estiver escuro. Não que você vai ficar cego à noite. E sabe um dos locais que você pode sentir essa dificuldade, velho, de enxergar no escuro? Quando você vai no cineminha. Puta, isso me traz recordações. Lembro quando o papi era adolescente, hormônios borbulhando, saudades. Ia no cinema com o objetivo dar um amasso gostoso nas gatinhas. Aí, velho, o papi chegava em casa, lá vinha meu pai. E aí, me conta do filme. Aí o papi pensava, fudeu. Velho, eu não lembrava nem do nome do filme. Aí sempre dava o mesmo miguezinho pro meu pai. Ô pai, acho que tá faltando vitamina A no meu corpinho, viu pai? Porque eu não consegui enxergar nada do filme. Nem contar a história pra você, pai. Eu vou conseguir. E o papo encerra mais uma aulinha. Espero que você tenha absorvido algumas informações. E ó, velho, na boa, só assistir aulinha não vai virar nada. Você tem que sentar, lugar silencioso, você com você, tá ligado? Pegar caneta, papel, esqueminha, é assim, daqui vai pra lá, daqui vem pra cá, vai organizando o seu pensamento. Velho, aqui você obtém informações. Estudar, aprender é você com você, é ali no mano a mano, velho. Não desista não, cara, não desanima não. Vamos junto, cara. Vamos junto, que essa batalha a gente vai vencer junto. Não se esqueça, você é muito mais forte do que você imagina e será muito mais feliz do que você sonha. A gente tá junto nessa, velho. Vai na fé. Até a próxima. Um beijo do Papi Tuca.